Bom líder não precisa de holofote, né? A gente vê muito isso em igreja, que o pessoal acha que para ser líder tem que estar no louvor, tem que estar líder, isso aqui é no ministério. E tem pessoas que estão nos bastidores que são fantásticas, pessoas fabulosas. Tem um cara que o nome dele é citado assim pouquinhas vezes na Bíblia. Ele foi brother de Josué, foi amigão de Josué, né? E quando os 12 espias foram ver a Terra Prometida, e dos 12, 10 voltaram tremendo de medo. Ai, são gigantes, são fortes, são orelha de repolho, lutadores de jiu-jitsu, taekwondo, nós vamos se lascar todo. Eram dois caras que acreditaram, Josué e Caleb, que é o cara de hoje. Caleb também se rasga com Josué e fala, cara, vamos para dentro, Deus vai dar vitória, a gente vai ganhar, lá, lá, lá. E pronto, não adiantou, o povo ficou contaminado. Mas olha que maneiro, hein? Olha só essa questão da liderança, hein? De você acreditar, confiar. Deus chega para Moisés e diz o seguinte, dessa galera inteira, 600 mil pessoas, segundo a Bíblia, aqueles que têm idade militar, ou seja, sei lá, 18, 20 anos, 20 anos na época, que tivesse acima da idade militar, ninguém vai entrar na Terra Prometida. Todo mundo vai morrer no deserto, menos Josué e Caleb. Então o cara mostra que ele era um cara firme. Agora, o que me chama a atenção na liderança de Josué ou de Caleb é a disposição. Quando eles entram na Terra Prometida, 40 anos depois, entram na Terra Prometida, a Bíblia registra que Caleb tinha 80 anos, querido, 80ão. E ele com 80 anos chega para Josué e fala, Josué, a parada é a seguinte, eu quero aquela terra que a galera tremeu de medo, eu quero pegar os gigantes, eu quero pegar esses doidos, eu queria pegar eles há 40 anos atrás, mas o povo não quis, eu quero aquele pedaço de terra. E disse para Josué, eu tenho hoje mais disposição do que eu tinha no passado. Olha que coisa linda, né? Então, liderar é disposição, é a capacidade de enfrentar conflitos e aceitar sempre novos desafios. Caleb aguardou 40 anos, mas ele quis ainda vencer aquele desafio que tinha ficado pendente. Você tem disposição para lidar com as coisas? Ou você fica acomodado em casa vendo Netflix, seriado e pá? Mano, sai da comodidade. Disposição. Quantos anos você tem? Que? 30? 40? Ah, sai fora, mano. Caleb tinha 80 e caiu dentro. Vamos lá, vamos cair dentro. Dá tempo, nunca é tarde para você se tornar um grande líder.